Entrar água já era, já. Saia, né? Ó o barquinho. Mas aí alaga direto assim? Aí é direto assim?
Nossa senhora. Quer filmar aqui, ó, que eu usei. Pois é, o diabo, ó. Tem o demônio. Zé, o diacho. Ó, a minha tiazinha lá. Puta diabo. Você tá lá, velho. Ai, meu pau. Tá feio. Aí é direto assim? É, então sempre é. Tá louco? Vai embora aí desse lugar. Olha o barquinho aí. Capitão Petróleo tá foda, hein? Hã? Capitão Petróleo tá difícil. Tá louco. Mas aí é direto assim? Ah. Aí é direto assim? É, pode pegar um pouquinho aqui. Caraca.